Thank you, guys. Okay. Thank you, guys. Okay. Vou puxar long, só para me dar. Dá para tá lock? Nope. Eu sou com uma flash, sem mané. Posso estar no tiro? Ah, tá aí esse gajo. Ah, last low, game, last low. Olha, se quer tu olhar. Olha para o short e diz-me quando ele aparecer. Ah. Já está. Short, short, short. Já está lá. Era outro. Nice. Boa, eu ia dar jump já. Não! Um B apenas. A bomba é minha, vou plantar assim. One piece, vai metal. Oh, sorry. Thank you. One more short, guys, one more short. Estou a puxar longo só para avisar. Só para avisar que está um muro. Dois! E um bom site. E eu vou plantar, nem quero saber hoje. Nossa, o CT é meu. Win. 3 kills, 13 pontos. Colau. Vou mandar um no scope daqui, má frente. É mesmo, é? Respi, respi. Fudei. Bem lower, mas é. Ui, está lá embaixo. Acertei! Deu um no scope pela porta, no gajo. Vai, vir rápido, vai, vir rápido. Cala-te. Vê, deixa. Ui! Nossa! Finish him! Oh meu Deus! Tens um corte. Porquê? Vou continuar disto. Ok. Estás a dar tryhard, mano. What the fuck? Vou é contar as bombas todas, vais ver os pontos que eu vou ficar no final. Vou é contar as bombas todas. Não! Eu já sabia! Oh, não! Vai foder! Posso fazer um gajo apanhar, mano? Por mim, pode, que eu não sei. Quem é que está em segundo? É o Nikias. Quem é o Nikias? É este. Está uma boa. Fiquei 3 de vida. Nikias, onde é que és a filha da puta? É isso, ai, ele ia se virar ao tiro para mim, mas. Já não sou. Caralho, vou plantar as bombas todas. Se não morrer já. E morreu. Está um 80, um menos 88. Pô, se for logo duas pena vendas. Um de um logo de shot e o outro era um guinho. Pit, look pit. É isso aí. É isso aí do que ah, pito. Slow HP, low HP, pit. Prots e pistol é o gajo a sword. 12 de vida. China. China na boa. Chapa! E a bomba ficou lá. Fiquei cá. Eu já quequei, já fui logo primeiro. Ai, caralho!
Vai, vai, tchau. Gabriel. Pá, matei. Errou! Falhei! Tá pra. Olha aí as Zeus, moço. Vamos a rachar de spawn, mas... E deixamos a bomba lá. Ok, só dá a bomba. Olha a bomba. Oh, sorry. Que boy! Comprou uma auto. Tá, vou descer agora. O gajo meteu uma granada na frente, eu não vi um caralho. Matei um. O bot é que vai matar o último lá pro puta. Onde é que ele tá? Finish him! Caralho! Foi o bot que perdeu uma kill! Não fui eu! Olha, não. Eu ia ir para trás, e ia te matar. Ah, oh, que boi. Vamos outro.